o jogo aqui no Áureo Bradley. Pode bater pro gol, olha a batida pro gol, a pancada, ela passa à direita da meta do goleirão Diego Lima. E é pra Falcão, retoma a posse da bola, a equipe do Flamengo trabalha a bola pela ponta esquerda, ele tenta fazer o lançamento, ali chegado, toque, o goleirão em dois tempos saiu pro abraço. O Everton, perna esquerda, colocou a bola dentro da área, ela subiu, a bola vem chegando, o Alisson escorou, olha o Flamengo, pode marcar, afasta a defensiva do Vitória. O Vitória trabalha a bola no campo defensivo, Oliveira abre o compasso pela ponta direita, municia a jogada com o Fabinho. Vitória, levanta a cabeça, ele faz o lançamento ali, a bola trabalhada seria para Falcão, explodiu na marcação, sobrou Misso, tentou bater pro gol, Alex sai do gol e faz a defesa. Uma reunião de atletas do Vitória na barreira, correu Raimundo, correu, a batida pro gol, explode na barreira do Vitória e vai saindo para a lateral do campo defensivo, aponta para o círculo central do gramado o árbitro, se o Vitória estivesse no Carneirão estaria atacando para o gol do placar, autoriza o árbitro, começa o segundo tempo. Da equipe do Flamengo, o Vitória trabalha a bola próxima linha divisória, Marcelo Passos acabou perdendo, Marquinho, ele deixou de primeira para Marlon, uma qualidade impressionante, o drible, a pancada pro gol, ela subiu demais. Do Raimundo, gira o jogo, ele coloca aqui com o Everton, ele ultrapassa a linha divisória, ganha campo ofensivo, fez um dois mais à frente, fez um giro para cima da marcação, Jonatas, ele colocou, bola na linha de fundo, o Everton chegando, vem Flamengo, de Acuvete balançou para cima da marcação, cruzamento, afasta Fabinho Vitória, o Everton colocou no segundo pau, que é que sobe, ela vai passando pela extensão, um toque de cabeça, olha o Flamengo, bateu! Passa à esquerda da meta do goleiro Diego. O giro, abre o compasso pela ponta direita, municia a jogada com o Jader. O Jader fez o péssimo domínio. Olha o Jair. O Jair recupera a posse da bola, deu contra-ataque, meteu de três dedos para Valparaíba. Sai do gol, goleirão Alex. Esquina da construção e do vereador Marcos da Prestação. Fabinho Vitória colocou na frente para Juninho. Chegou o Everton, acompanhou o Juninho, tá valendo tudo. Bola dentro da área, olha o Vitória, pode marcar, bateu. Alex, espalma, evitando que seria o primeiro da equipe do Vitória. Então vai colocar dentro da área, colocou bola dentro da área, triscou, Diego faz o abraço e não dá troco, deixou pra Jefferson Lampaz, cruzamento dentro da área, Eduardo cortou, olha o Vitória vai marcar, Tabocas, Jair, acontece aqui no Áureo Bradley, quando eram jogados 35 minutos do segundo tempo, no bate e rebate, Jair, sobrou, colocou no canto esquerdo de Alex, que nada pôde fazer, é o primeiro do Vitória, é o primeiro do jogo, agora Flamengo de Arco Verde tem 0, Vitória tem 1, o que é que só você viu, Márcio Souza? Pode vibrar, torcedor da grande Vitória de Santo Antão, uma jogada que começou numa arrancada do Juninho, passou pelo Valparaíba e do lado esquerdo o Jonas começou tudo, sobrou para ele, pro Jair, que empurrou para o fundo dos barbantes e o goleiro Alex nada pôde fazer, agora em Arco Verde, o Vitória tem 1, o Flamengo não tem nada. Rápida de passes, o Jefferson Lapaz começou dando velocidade ao jogo, vê a mudança como foi importante, e o Jair, que entrou em velocidade, pegou um rebote da zaga, veio da... Valparaíba na cobrança, perna direita, 4 homens na formação da Muralha Humana, vem pancada, quem sabe na bola parada, o segundo do tricolor, Valparaíba soltou a batida pro gol, ela subiu demais. Vai bola na área do Vitória. Colocou bola na área, quem é que sobe? O triscou de cabeça, Diego sai do gol, dá um soco, tá valendo tudo, na zaga da equipe do Vitória, Eduardo colocou, é bola pra Marley, dentro da área, não é um perigo, colocou pra Everton, cruzamento dentro da área, o Flamengo chegando, triscou, faz a defesa, o goleirão Diego Lima. O Diego Lima chegou ali, o Alisson tentando fazer, mas ele... Olha o Vitória! Vitória chegando, bola pela ponta esquerda com o Juninho, pode matar, Juninho passou, frente a frente, vai marcar, espalma Alex! Heróico, lutando demais esse time todo do Vitória. A bola retrocede, é campo defensivo, o Flamengo trabalha, bola pela ponta direita, estamos chegando aos 49, acaba o jogo aqui, Arco Verde, fim de...
de jogo. Vitória vence por 1 a 0. O tricolor volta. Volta a liderança.